Identidade genética confirmada. Saída autorizada. Saudações, doutora Souza. Você pode. Cuidado onde pisa. Cadê? Dá uma olhada pra cá. Nada, velho. Nada, nada, nada. Acho que dá pra passar por aqui. Tô medo de dar um pulinho e vacilar, mano. Caramba. E agora? Vacilei, foi? Ah, pra cá. Está firme assim há 19 anos, certo? Bem. Não responda. Ah, velho. Poxa, vai. Eu boto pra cima e ela vai pro lado. Boto pra cima e ela vai pro lado, cara de concha. Oh, ainda bem que acabou. Tá acima mesmo? Deve ter sido aqui que eles viviam. O que restou do lugar. Isso tudo já foi coberto de pedra e metal. Só uns cogumelos pra aumentar o life ali. Oi. Vai ter alguém aqui. Os aposentos da Elizabeth, com certeza. Ela nem conseguiu desfazer as malas. Esses são os diários dela. Diários da Elizabeth. E estão todos destruídos. Analise-os. O foco pode reconstruí-los, mas o processo é lento. Para nós, parece um dispositivo poderoso, mas seu motor é pequeno e limitado. Lento quanto? Dias, semanas, anos. Preocupe-se em deter o Hades e estender o futuro. E talvez viva o suficiente para ouvi-los. Procure o controle principal, nós um.
Elizabeth. O que é isso? Aqui é Charles Wilson. Estou registrando isso 6 horas após a ativação final de Gaia Prime. Nesta manhã, o selo de uma porta de acesso foi avariado. Os selos de Gaia Prime foram projetados para fechar com um vão de menos de 2 milímetros. Mas esse aí fechou com um vão de 10 milímetros. Suficiente para um sinal de energia escapar. Suficiente para o enxame detectar esta instalação. Suficiente para Gaia ser descoberta e destruída. Suficiente para acabar com o futuro que trabalhamos tanto para tornar possível. A não ser que os mecanismos fossem reacoplados manualmente. Pelo lado de fora. Agora estou trocando para uma gravação do evento. Bem, eu não vou lá fora. Eu não recebo pra isso. Ou nós mandamos alguém lá fora, ou tudo isso foi em vão. A Liz que deveria decidir. E quando é que ela vai chegar aqui? Ela disse 5 minutos. Você não acha que... Oh, não. Ok, pessoal. Eu consertei o selo. Gaia? Selo fechado em 1,4 milímetros. Confirmado. Elizabeth, não. Vamos achar um jeito de trazê-la de volta. Nem pensei nisso, o enxame tá chegando. Sério, está tudo bem. Gaia está completa. Ela vai cuidar das coisas daqui pra frente, é o que ela faz. Não desse jeito, há tanta coisa que... Gente, vocês sabem. Sou péssima de despedidas. De deixar que acabe, então... Assim está bom. Então... Boa viagem, Liz. E... Nos vemos por aí? É. Se cuidem bem, ouviram? Liz. Eu estou bem assim. Quero ir pra casa. Adeus. Essa foi a última transmissão de Elizabeth Sobeck. Ela deu tudo pela esperança de vida neste planeta. E nós devemos tudo isso a ela. Alicons. Eloy? Ela se foi. Verdade. De verdade. Você sabia que ela não tinha sobrevivido. E as conquistas dela foram excepcionais. Enquanto os outros brigavam, foi ela que assumiu a responsabilidade. A única que poderia. Ela era melhor. Não foi isso que eu disse. Ela era. Não tenha medo de admitir. Você pode só por um momento parar de calcular e se deixar sentir. Ela se sacrificou pelos amigos, pelo futuro, pela vida na Terra. Isso não faz você sentir nada? A generosidade disso? Está tentando enfeitar a decisão dela com algo mágico. Foi uma escolha racional, não com base em sentimentalismo. Errado. Lembre-se, ela sabia que não bastaria a Gaia pensar. Ela ensinou a Gaia a sentir. Se importar, se sacrificar, acreditar na vida e com isso lutar contra o desespero. Se não fosse por esse sentimentalismo, a vida teria acabado. Você e eu nunca teríamos existido. Seu argumento é válido. Sinto muito por sua... perda. Ela disse que queria ir pra casa. Talvez... O quê? Nada. Vamos continuar. E agora? Procure o controle principal das ruínas.
lá, Cate Concha. Por que ela não vai? Tem outra seção nos fundos da cratera. Parece ter sobrevivido à explosão. Porque era blindada. Caralho. Você encontrou a sala de controle. Tô indo pra lá. Conselho. Quando eu abri a porta, senti o ar entrando com tudo. Porque não tinha nenhum dentro da câmara. Mas os alfas estavam lá. Estou isolado do controle central. Autorização Alfa anulada. O que é autorização Ômega? Ah, não. Grupo Alfa. Desculpe alarmá-los, mas preciso que escutem, tá? O que eu vou dizer? Isso não é fácil. Sabe, por favor, parem de acessar o sistema, tá? Sabe, o que eu quero dizer... Eu falei pra parar de acessar o maldito sistema. O que eu tô tentando dizer é... Eu não paro de pensar naqueles que virão depois de nós. Aqueles inocentes. Aqueles homens inocentes e mulheres. Vamos dar conhecimento pra eles? Como um presente? Ted, já conversamos sobre isso. Apolo tem mais de 3 mil condições de segurança. Não é um presente, é uma doença. Eles são a cura e nós vamos dar a eles a doença? Nossa doença? Não, não podemos. E ainda temos tempo. Se fizermos um sacrifício... Ted, não precisa ser desse jeito. Já é assim, Samina. Fiz isso há 3 minutos. Eu limpei a Apolo. Acabou tudo. Todas as cópias. Um sacrifício não é um sacrifício. É obliteração cultural, seu maluco desgraçado. Milênios de cultura. Sinto muito. Muito mesmo. Mas às vezes, para proteger inocentes, inocentes devem morrer. Alerta de emergência. Caralho. Matou a todos. Então foi por isso. Por isso que ficamos presos na total ignorância. Por um futuro inocente. Homens inocentes. Ele nunca viu um massacre na Arena Solar. Tudo que esse povo conquistou. Todo o conhecimento dos antigos. Evaporado. Virou pó.
jogado no vazio, como os próprios alfas. Não. Não o vazio. Quando a porta se abriu e espalhou as cinzas deles ao vento, eles se espalharam pelo mundo que criaram. O mundo em que vivemos. É um monumento ao que eles morreram tentando conquistar. Monumento ao esquecimento. Nada disso, Silence. Esperança. O controle principal é tão pequeno. Agora o que você tem que fazer é matar Hades com isso. Merda aí, me dá o meu aí. Cuidado para não cair e morrer. O controle principal não controla a gravidade. Já bugou aqui. Esquece aqui. E você? Hã? Cuidado para não cair e morrer. O controle principal não controla a gravidade. Segure firme, segure firme.
tá indo. Ah, mas tem ela que dá uma raiva aqui, ó, mano. Cai isso aqui, mano. Ah, velho, eu tô indo pra onde? E aí, Valdir Tanaka? E pro lado? Já jogou esse aqui já? Outra daquelas baterias. Mas o que será que eu faço com elas? Aí pra ali, ó, mas... Caralho, passei sem querer aqui. Passei na... Foi sem querer, eu passei ali, viu? Você tá aqui? Por pouco tempo. O quê? Nossa jornada juntos chegou ao fim, Eloy. Mas antes de eu ir, acho que você merece saber o resto da história. Continue. Há algum tempo eu admiti que estive envolvido com o Eclipse. Mas eu nunca revelei a plenitude da minha culpabilidade. Na verdade, eu estava lá no princípio. Eu encontrei Hades, Eloy. Enterrado naquela montanha, preso naquele titã destruído. E eu o servi. O quê? Ele prometeu conhecimento. E cumpriu. Tanto conhecimento não faz ideia. E em troca? Eu ajudei a criar o Eclipse. Ajudei-o a criar um culto, um exército à sua imagem. Por que tá contando isso agora? Hã? Seu sucesso depende de saber disso. Quando encontrei Hades, a primeira coisa sobre a qual me perguntou foi o ápice. Não Meridiana. O ápice. Por que isso? O ápice foi criado por Gaia. Não. Qual parte de Gaia? Minerva. Seu módulo de criptoanálise... Gaia criou ápices para transmitir os códigos que desativaram os robôs Faro. Desligaram os sistemas de conversão de biomassa.
Hades quer enviar uma nova transmissão para acordar as máquinas, para que possam devorar o mundo novamente. Sim. Com base no que descobrimos, é a minha conclusão também. Então, o Eclipse, os robôs que ressuscitaram... Ei! São só os meios para um fim. Exércitos para capturar o ápice. Sim. Para Hades poder exterminar a vida novamente. A menos que o impeça. Então como eu impeço Hades? Eu fiz o que pude. Daqui em diante, o resto é com você. Pegue minha lança. Bote o controle principal nela e você terá um meio de injeção. Então só preciso me aproximar do crânio de Hades e golpeá-lo? Exato. Não, sem problema. Sem problema. Silence. Pra onde você vai? Outro lugar. E todo lugar. Há muito mais para descobrir antes do mundo acabar. E tudo isso? Eu deixo com você, é claro. Acontece que... sempre pertenceu a você. E aí, Phantom, beleza, cara? Transgredindo. Vai zerando já, eu acho. Amanhã, né? Amanhã é atualização do Fortnite, né? Nova temporada. Preciso alertar o Rei Sol sobre o ataque. Acho que a melhor forma de chegar a ele é por meio do Erend. Caramba, velho. Não sair daqui não, mano. Fale com o Orange. Eu ia pular essa corda aqui. Vou ver. Ah, eu pensava que ia pegar na corda e ia descer. Você queria descer na corda bem direitinho. Óbviozinho. Já montei a lança, né? Preciso alertar o Rei Sol sobre o ataque. Acho que a melhor forma de chegar a ele é por meio do Erend. Não vai ver não, fogueira não, velho.
Ó. Tem que dar, né? Não dá pra viajar, velho. Bem longe, né? O campo dos derrotados. Fogueira mais próxima disso aqui. Encharcada com neve derretida. Eita, mano. Tá aquela parte, né? Tá voado. Não dá pra viajar mais, cara. É, deu um mergulhão mesmo em cima das pedras. Invisível,
Caralho. Uma boa. Mas dando alerta, né? Lá pro outro lado. Pode ser útil. Eu desci aqui, velho. Só que naquela hora eu quase morri, não foi? Ah, ela já se mergulhou, mano. Arrumar um jumentinho pra mim, ó, mano. Opa, tem aqui. Ah, velho, vacilei, ó, não tenho mais espaço. Será que sobrou menos algum lado? Sobrou não, velho.